Quando você faz aquele hora que o Daniel chama, você faz um. Volta lá baixo pra ouvir esse bandolim aí. Volta lá baixo? Daniel, a responsabilidade é sua. Thank you.
vai embora. Vamos do órgão? Vida nessa vida? Vamos. Só lhe faltou não pra trás, hein? Só de órgão. Então peraí. Pô, me ajuda no time, lembra? É isso, não, mas naquele que nem se começou, mano. Sim. Meu podre. Meu podrão, mano. Salinha assim. Ó, Brenner, antes do refrão. Mas o refrão sempre é o lá com sétima. Né? Tem um mi no na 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 aí mi aí na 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 na. Você entra na segunda parte do refrão? Segunda parte. Eu não vou fazer só uma, eu não vou. Não, é legal você fazer. E eu faço com o Zé com sétima, tá? Faça. Faz, faz, faz. Então faz, meu. Eu não vou mais. Faz! Rafael, não filme isso. Faz! I'm the king.
O timbre não tá legal ainda, né? É. Não, não tá. Onde é isso aqui? Esse era um bastidor lá do aquele do amigo lá. Lembra que ele tá lá? Tem dois solos, tem. Tem. Não, seja um é um teminha da introdução. Aqui não tem a
Aquele que não sabe o
tá mais bem ensaiado. Tá bom, é. Eu fui com a pancadaria, você perdeu já? Já que tem um time do funkeiro no meio? Ô, vamos. Como é que eram as notas mesmo? Esqueci das aqui. Não do funk, do... As notas da base mesmo? É. Tua base é Mi, é Dó, Mi, Si, Dó, Lá. É. Aí a passagem é só circular. Thank you.
barulheira pura, né? Não tô ouvindo nada. Vamos, voo livre? Vamos. Voo livre. Ó, na hora do solo de bateria, esquece de filmar o Daniel sempre. É porque aí eu faço as frasezinhas, senão não fica vazio, só tem que fazer. Essa música de Santana Jabaquara, filma aí.
Thank you.
com baixo em sol sustenido e Fá menor. Lá? É. Lá. Mi maior, né? É, o Mi menor sustenido. Né? Não, Mi maior. É, com baixo Lá. Lá? Não, com baixo Lá, aí onde você tá. É. Fá sustenido menor. Fazendo menor? É. Tchau. Faz de novo, O Zé começa. Sem a bateria fazer essa marcação. Mas eu não. Acho que não sei, ó. Faz. É. Toca um pouco de. Thank you.
ficar sorriso. Mas tem banda de rock. Enquanto o Zé estiver tocando, ele vai acompanhando. Eu tinha feito uma frase assim, tipo, ah, vou acompanhar. Aí tá. Na hora que para, assim, não. Aí já, aí na hora de voltar, já bota com esse, né? Sabe pra aquela parte? É. Sabe?
Traz uma caminha segura. É do Rafael. Sabia que tinha perdido? Se quebrou foi aí a sua corrente. Ela tá inteira. Ó, oh, faz o que tu quer. Raul? Você e aí, você sabe, sabe fazer esse piano aí? Acho que não. Ele que vai gravar essa música. Não. Você tem mais 2 meses pra aprender. Baixa esse aqui, Eric. Thank you.
banda do mundo é o Led Zeppelin. Para acompanhar e passar sem memória.
pessoal. Eu fiz qual. Não, mas tá ótimo. Tá ótimo isso aí. É legal você, o Zé, depois fazer um solinho em cima daquele tema, desse tema aí. Ah, pode ser isso mesmo. Você pode até mudar o timbre. Mas qual é o gnomo do Zé? Mas não tem notinha. Qual é o gnomo da Xuxa pra entender? Fica bom também quando voltar do, sair órgão? Do solo dele, você fazer esse tema. Muito em órgão, né? Eu acho pior não. Não, só nesse tema, depois do solo dele. Vamos lá ver. Essa vai ser a maior banda. Um beijo pro Jorge Garza.